de hoje é mostrando os meus batons da marca Ruby Rose, que eu comprei 4, na verdade, e só muda a embalagem mesmo. Esse aqui é uma embalagem diferente, mas é o mesmo estilo desse aqui. Esse aqui parece mais com aqueles batons da Max Love, então se você quiser conferir a resenha completa sobre esses batons, o que eu achei, as cores, enfim, é só ficar ligadinha aí no vídeo. E vamos assistir. Eu comprei 4 cores. Essa aqui é a cor 21. Essa aqui é a 39. E essa aqui é a 60. E essa aqui é a 13. São cores muito bonitas, assim, então eu vou falar um pouco de cada uma pra vocês. Esse aqui é o número 21, ele é um vinho. Olha como eu mostrei pra vocês. Ele é um vinho, a embalagem eu achei super, super fofa mesmo, linda mesmo. E são líquidos mate. Eu paguei em cada um deles R$7. Olha como ele é. Ele é super roxo mesmo, super vinho mesmo. Ele é super vinho e é mate. Ele demora um pouco pra secar, na verdade, mas quando ele fica sequinho assim, fica muito bonito nos lábios. Ele transfere, sim, ó. Transfere, infelizmente. Mas se, tipo assim, se eu fiz swatch nessa mão aqui pra fazer pra vocês, e demora demais pra sair daqui, fica meio avermelhado. Então quando ele seca, ele gruda mesmo nos lábios. Eu achei super linda essa cor. E eu vou mostrar o vídeo pra vocês. Mesma embalagem é esse aqui, que é o 39. Esse é um rosa e ele é super lindo, só que ele é muito difícil de passar, ele mancha muito rápido, fica tipo fluorescente. Não sei como que vai aparecer aí pra vocês no vídeo, mas eu sinceramente não vou usar ele pra sair nem nada. Talvez eu use ele pra tirar foto, enfim, mas pra usar mesmo eu não gostei dessa cor. Mas eu vou fazer um muito rosa vocês. E ele fica dessa cor nos lábios. Eu não gostei, talvez por uma pessoa que tem a pele mais clara que eu, talvez fique mais bonito. Eu não gostei. Também, que é o número 9, e da embalagem totalmente diferente, super inspirado na marca da Max Love, da Candice, da Dylos, eu acho que eu já vi. E ele é um rosa super lindo. Esse aqui com certeza eu usaria sim, eu gostei muito da cor dele. Esse aqui, ele tem um fundo meio acinzentado, meio rosa, meio pink. Eu gostei bastante dessa cor. E ele é super lindo. Eu vou deixar o vídeo aqui pra vocês. Que eu simplesmente amei, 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 que é uma cor 13. Ele é um nude com fundo amarronzado, sabe? Fica super lindo nos lábios, tá em super em alta também neste inverno. Olha que maquilha lindo. Gostei bastante, bastante. Então vou deixar o link aqui pro vídeo pra vocês assistirem, tá?
gostei muito das cores, tirando esse rosa mesmo, que eu não gostei muito, assim. Ele tem uma duração até boa, eu gostei bastante, paguei R$7 e pelo preço eu achei muito, assim, compensador você comprar, porque são cores maravilhosas. Como eu disse, só não gostei de um, e ele demora pra sair nos lábios. Ele transfere sim um pouco, mas quando ele fica totalmente seco, ele já não transfere, e muito menos demora, muito menos sai muito rápido. Você precisa ficar esfregando, e eu procuro usar um lenço demaquilante para tirar, porque realmente fica super manchado assim depois que você tira. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa pequena resenha desses batons que eu comprei. Se vocês quiserem outras coisas detalhadas sobre esse batom, vou deixar lá no blog, tá? O blog eu vou deixar aqui para vocês acessarem. E é isso. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, se ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal, dê um like para me ajudar a divulgar o canal, tá? Beijo. Fui.